Alô, galerinha de casa! Estamos aqui de volta para mais uma partida, terceira partida do dia. Estou aqui junto com a Avenzo. E aí, Avenzo? E aí, Camarchi? Boa tarde a todos que estão chegando agora e estão assistindo. Temos aqui agora Interestaduais contra Don't Imagine Dragons. O time da Don't Imagine Dragons lado vermelho e o time da Interestaduais do lado azul. São duas equipes muito fortes, já apresentaram boas atuações. Foi o primeiro ban ali, vem em cima da Nidali. Primeiro ban em cima da Nidali aí. Jungle que já foi usado aqui hoje, né? Ótima participação pelo JNNT. Ganhou o MVP da partida. Já foi tirado aí essa Nidali. Um personagem muito forte nele game. Vamos ver o que, o time não tá respondendo, né? Skarmy. 2 ban em cima da jungle. Skarmy que eu não lembro se foi usado, você consegue recordar minha memória já foi usado. Nossa, tivemos um problema aqui e voltamos seleção de campeões aqui. Seleção de campeões não, desculpa, pra sala. Tô tentando resolver o mais rápido possível aqui, galera. Dá uma relaxada aí. Ah, parece que os dois jogadores lá caíram. Bugou a Achei com o select deles. Aí eles estão resolvendo alguns problemas técnicos ali e já retornamos com a transmissão normal. Aí galerinha, demogou, estamos voltando aqui de novo. Tivemos alguns problemas aqui, um dos jogadores caiu.
Serão os mesmos bans, Nidalee para um lado, Skarmy para o outro, e vamos ver quais serão os dois outros bans de cada time. Os bans até agora são os mesmos. O time da Entre Estaduais aí, ban de Syndra. Vamos ver qual vai ser a resposta do Dungeons & Dragons. Tem bastante tempo ali ainda para decidir, tem que pensar muito. Tem muito campeão ainda a ser banido, tem Elise, Rek'Sai, Cassiopeia, mas eles optaram por banir Jinx, que não é um ban muito comum, né, Avenger? Você pode dizer desse ban pra gente? É um ban muito comum, principalmente nos nerfs que ela sofreu no patch atual. É um campeão que ficou muito forte no late game, talvez seja uma espécie de counter pessoal ali do Thresh, ou do Thresh Care, da equipe ali da Don't Imagine Dragons, ou talvez seja medo da scale que esse campeão tem no decorrer do jogo. Talvez eles tentem alguma composição mais pro late game e tenham medo do scaling que essa Jinx pode ter na mão da equipe adversária, que às vezes levem pro late game também. Lembrando que a Jinx já apareceu hoje, apareceu muito forte inclusive, e conseguiu ajudar a decidir a equipe pra partida dela. E tivemos o Lee em cima do Lee Sin, que tá muito forte na jungle também. Respeite bem em cima do Vel'Koz, que já apareceu muito no campeonato, deu uma parada atualmente, mas já apareceu bastante. E, se não me engano, até pelas mãos do Link, inclusive. E é um campeão que consegue fazer muita diferença na teamfight. Thresh que erra aí, vai ter seu Thresh, né? Já foi MVP com esse personagem, mostra que domina muito bem. Foi banido na última partida e o time do Entre Estaduais acabou deixando, né? Vamos ver se eles respeitaram ou esquecendo de banir, ou então desrespeitaram esse Thresh aí, né? Deixando ele open. E a bot lane já foi definida aí, Lucian e Thresh, bot lane muito boa sinergia, né? No lore do jogo eles são rivais, pois o Thresh capturou a esposa do Lucian. A esposa, né, do Lucian. Mas vamos lá, né? Mostra aí a Evelynn, que é um pick muito forte, já foi mencionado aqui hoje, né? Pro nosso amigo Avenzel. E dá um pick de Caitlyn ali, que é um personagem que cresce muito pro mid late game. Muda agora com o Jhitum, Kha'Zix. Tem um Link ainda pra escolher. A Caitlyn também consegue ficar muito safe nesse early game por causa do ranged das traps que ela coloca. Ela consegue pokear muito bem e ficar tipo, muito safe pra evitar tomar ali as sentenças do Thresh Care. E a escolha foi em cima do Zac, campeão tanque, campeão que tá totalmente dentro do meta, que consegue startar muito bem as lutas, consegue encaixar ganks muito bons, pois ele consegue usar o seu E ali e chegar de muito longe. E estão postando ali a Lissandra, que já apareceu hoje pela mão do Doctor, que é um campeão muito forte atual, muito vigente também. Se o jogador tiver controle total do campeão, consegue administrar muito bem o jogo. E o Recarim, que também é uma escolha muito forte. Recarim que não tem aparecido muito aí, mas a gente sabe que é um campeão muito bom, né? Campeão tem uma mecânica um pouco diferente dos outros jungle. Ele consegue fazer ganks muito, muito fortes, muito difícil sair do gank de Recarim, que ele vai usar o Ghost, vai estar com a Smite congelante. Ele chega em você muito fácil, consegue causar muito dano. E tem uma Lissandra ali também, que é um campeão muito bom, um campeão forte pra teamfight. E ainda pode ter o combo do Shen. Pode ter um Shen no top, né, junto com o Recarim entrando, fazendo uma ótima frontline. A gente vê que o time da Don't Imagine Dragons tá respondendo aí com o Gragas, que é um campeão muito bom também. Consegue vários engage, né? E um Instalock com Vladimir ali. Vladimir que, na minha opinião, é um dos campeões mais fortes no mid lane desse meta. Não é o mais forte, né? Na minha opinião, tem alguns bonecos mais fortes que ele, mas ele com certeza tá no Tier God. A gente viu ontem o Tokers usou ele, né? Fez uma excelente partida. Jogou muito bem com esse Vladimir. Ele vem aparecendo muito. Ele é um boneco que ele consegue causar muito dano e consegue ser bastante resistente ao mesmo tempo por causa dos itens que ele otimiza, né? O time da Interestaduais responde com Alkai e Bardo. A gente vê que o time da Interestaduais tem duas muralhas, né? Temos aí um Recarim e um Alkai. E ao mesmo tempo eles têm boneco, eles conseguem causar dano de bastante dano. E eles têm um engage muito bom também. A gente vê um GP aí, GP que foi contado esse GP, hein? A gente vê aqui na chat da stream que instalou que GP 100%. O pessoal já sabia que a Dungeon Imagine Dragons ia trazer esse GP. Aparentemente esse Valtinho Absurdo joga muito bem com esse campeão.
Quero aproveitar aí você aí que tá assistindo a Steam, se você torce pra Don't Imagine Dragons, ou se você torce pra Interestaduais, deixa aí hashtag IST ou hashtag D&D. Vamos ver como é que tá a torcida aí de casa. A vez, o que podemos esperar pra esse game? Bom, o Gangplank tá bastante nerfado por causa dos últimos pets, geralmente o Power Spike dele vem nem no segundo, vem só a partir ali do terceiro item. Depois de alguns nerfs, ele ainda, a popularidade dele abaixou um pouco mais. Ele continua ainda assim muito forte, bem vigente no meta atual, apesar dos nerfs, mas vai demorar um pouco mais pra ele crescer. E o Gragas também vem bastante nerfado, é uma escolha que decaiu muito, quase aposentada, né? Por causa das mudanças no seu ultimate, afetou muito o gameplay do Gragas, mas ele ainda pode surpreender, ele ainda pode aparecer bem nesse jogo. Nós temos um Hard Game, nós temos ali um Bardo e uma Caitlyn, que é uma lane muito safe, uma lane também com muito poke. Eles conseguem ficar muito tranquilos ali naquela lane com o Bardo e Caitlyn, conseguem dar dano muito longe, conseguem abrir brechas ali atrás do poke. E lembrando que, quando o Bardo é bem masterizado pelo jogador, ele acaba com o jogo sozinho, praticamente. Então nós temos um engage muito forte ali por parte da time dos interestaduais, eles conseguem entrar muito bem com o Hikarin, com o Maokai, que mesmo o tanque, ele não precisa nem de abate, se ele conseguir farmar, ele já faz o trabalho dele, a ultimate dele protege todo o time, ele consegue entrar muito bem, segurar muito dano, consegue causar muito dano também, apesar de ser um tanque, a ultimate dele protege muito bem o time, tem ali a Lissandra para ajudar no hard engage, tem o Bardo ali para fazer para resetar a luta, tem a Caitlyn para poder conseguir aplicar esse dano aí muito de fora, que vai ter uma proteção muito forte ali, contando com o Bardo, Lissandra e Maokai. Eles têm um hard engage muito bom. A composição está favorável para o time da Interestaduais, mas em compensação nós temos um pick-off ali muito forte com a equipe da Don't Imagine Dragons. O Thresh, ele consegue, se ele encaixar bem as sentenças, ele consegue pegar jogadores fora de posição e acabar com uma teamfight dependendo desse pick-off. O Lucian consegue colocar muita pressão no começo do jogo, ele fica muito forte também. O Vlad, que também fica monstruoso, se garante muito bem no 1v1, consegue entrar muito bem nas lutas. Se ele ficar forte, ele também é como o Kinnen, ele consegue acabar com uma fight praticamente sozinho. Tem o Gragas também, que é muito bom para pick-off, pode startar também, também pode servir como disengage. Funciona muito bem para as duas funções desse Gragas, tanto para pick-off quanto para teamfight. Pode fazer cerco também. E temos ali o Gangplank, que provavelmente vai ficar ali farmando, vai ser uma lane bem safe, ele vai ficar farmando ali juntamente com o Maokai, vai garantir o farm. Vai ficar forte, consegue ter presença global e parar algum objetivo com seu teammate, se alguém for tentar a torre. Ele consegue ultar lá, limpar o wave e auxiliar o time. O time dele pode tentar o engage, o pick-off, ele ultar e tá junto. Ele tem muito dano e muita imposição, buscar a backline ali na Caitlyn com os seus barris também, porque tem que dar um alcance muito bom para ele. Então vai ser uma partida muito equilibrada. As duas composições estão muito boas, cada uma em sua função, e vamos ver quem vai fazer melhor aquilo que se propôs fazer nesse jogo. Muito bom aí a análise, né, feito com a sua Venzel. E essa composição que o time interestaduais está usando já foi usado já no Mundial. É aquela composição muito famosa que você starta com o Bardo do cano, aí na hora que acabar o tiro do Bardo já vai ter uma Lissandra no meio de todo mundo, assim, vai ter o Maokai segurando um carry, uma Caitlyn bem de longe, causando bastante dano, um recarinho para seguir alguém no chase. Já essa comp da Dungeon Imagine Dragons é uma composição que tipo, não tem muita sinergia, ao meu ver. Eles têm uma teamfight exata. Eles têm uma teamfight até que boa, na real. Porque eles têm um Vladimir, conseguem ter um GP, são bastante dano em área. Mas esse Gragas, se ele lutar um pouco errado, ele pode acabar com a teamfight do time dele, separando o jogador errado. Eu acho que ele tem que lutar para disposicionar algum carry da Interestaduais e sim, tentar eliminar ele o mais rápido possível. O que essa composição deles, tipo, tem melhor como proposta seria tentar os pick-offs ali, tentar ali pegar o que importa em posição com o barril para tirar o posicionamento, tentar ali juntamente ali com a sentença do Thresh, pegar um, dois fora de posição, eliminar para poder tentar forçar alguma coisa a partir disso. A composição deles está melhor para pick-off do que para teamfight. Eles têm ali flash barrigada do Gragas, tem ult para disposicionar alguém, tem sentença e escolar do Thresh, tem o Vladimir e o Lucian para poder dar follow-up ali com muito dano, tem o GP para ajudar a segurar as rotas também, enquanto eles tentam fazer alguma rotação, caso eles consigam um pick-off e tentem startar uma luta. Tem um ultimate junto com o dano massivo do GP, que é muito alto. Então, o time da Don't Imagine Dragons, nesse momento, eles têm que forçar ali o pick-off com esse Gragas e com esse Thresh, tendo follow-up do Vlad ou do Lucian, ou dos dois, por que não? Mas forçar o potencial de pick-off que eles têm com esses dois champions para poder garantir uma luta um pouco mais favorável para cima da Interestaduais. Porque se a Interestaduais conseguir lutar ali
um 5 versus 5, tendo o reset de luta desse bardo, a proteção desse Maokai, todo o Daniel, todo o controle de grupo que eles conseguem exercer, juntamente com a proteção que eles conseguem oferecer pra essa Caitlyn, fica meio difícil pro time da Don't Imagine Dragons lutar um 5v5. Mas vale ressaltar que Vladimir, assim como o Kim, é um campeão que, se ficar muito forte, ele consegue acabar com a teamfight sozinho. É um campeão que tem bastante sustain, ele consegue entrar na teamfight, causar dano, sair, se curar e voltar pra teamfight. Chegou aqui pra mim aqui que ontem foi aniversário do Traflaw aí, parabéns pro jogador. Parabéns, Traf. Boa sorte aí pra todo mundo, né, não só pra ele. Espero uma ótima partida, bem equilibrada aí. Início de jogo comum, né, todo mundo saindo pra defender, alguns picks. Quem sabe ele não ganha essa vitória aí de presente de aniversário, né? Quem sabe, né, mas não vai vir de presente não, meu amigo, ele tem que lutar e tem que conquistar pra isso. Questão de master não tem nada muito diferente não, tudo muito comum. A gente vê talvez aí uma evasão pro time da Interestaduais. O time da Don't Imagine Dragons não tem um Arge ali naquela brush. Eles têm pings, né? Eles até pensam que pode estar vindo ali. Vão tentar guardar agora. Ou não, né? Estão ali só andando. GP lá de boa, defendendo a entrada de cima. Já tem uma Arge ali já. E dá pra entender que não vai ter nenhuma invasão, não. Vai ficar um início de jogo bem tranquilo mesmo. Os dois jungles provavelmente vão começar pela botside. O começo do jogo vai ficar bem tranquilo, nada muito fora do comum. E eu acho que esse early game vai ser uma coisa bem even. Vai ser bem igual, vai ser bem pareado para ambos os times. E quem vai ter que forçar alguma coisa nesse jogo serão os junglers. Os junglers que vão ter que forçar, que vão ter que buscar e que vão fazer a diferença nesse jogo. Porque até então acho que vai ser muito parelho. Dragas, né? Dois jungles que conseguem fazer a jungle bem fácil. Dois jungles que tem ganks bem fortes. Vamos ver onde vai acontecer o gank. Provavelmente vai ser no top. Os dois top lane não tem escape. Uma chance de kill muito alta. Porque você gankar o Maokai no início de jogo é muito fácil, tá ligado? E assim como gankar um GP também é muito fácil. Então deve rolar um 2x2 no top. Eu espero, que eu acho que vai acontecer. E nesse bot também deve acontecer bastante troca. A gente vê ali o Bardo tá ajudando o Recarinho a fazer a jungle ali, pra dar uma vantagem pra ele, né, pra ele sair pra ir mais rápido. Tentar chegar primeiro no top lane, enquanto isso aqui a gente tá sozinho no bot. Talvez também seja uma estratégia pra, além de dar uma vantagem pro Recarinho, dar uma vantagem de XP pra Caitlyn, pra ela pegar o nível 2 primeiro, conseguir ali um all-in um pouco mais forte. Bardo aí que não tem problema, né, de ajudar na jungle, que ele consegue pegar XP mesmo fora da lane pegando seus sinos. Essa é uma vantagem muito boa pro Bardo, por isso que ele é muito bom em dar home. Ele mesmo saindo muito da lane, ele não fica muito atrás na experiência. Ele consegue ali pegar o seu sino, se movimentar mais rápido e garantir XP com isso. O bot pega o level 2 primeiro, o Bardo toma um grab, usa o flash pra dar o disengage, né, toma ali um... O teste não chegou pra incendiar. Talvez se ele tivesse usado, poderia conseguir, quem sabe, uma eliminação. Se eu tivesse forçado um curar, né, quem sabe, mas... o problema disso foi ele ter ajudado o Recarinho na jungle. Por ele ter ajudado o Recarinho na jungle... Ótima sentença do Thresh que erra. De novo, o Thresh que erra, um play seguido, Ignite, usa o curar, vai pra segurança da torre e consegue garantir a Caitlyn usou as duas summons, ela usou o flash e o curar pra escapar. Agora a gente vê o que uma jogada mal pode ter feito, né?